Ei, hoje nós vamos fazer shakshuka, ovo cozido no molho de tomate, o seu molho. Ei, tudo bem com você? Tudo bem, lindo? Tudo. Vamos fazer shakshuka, que é um ovo cozido no molho de tomate, o molho da sua preferência, tá bom? Vamos lá, que é super simples. Gente, eu vou fazer com 3 ovos, eu coloquei separado, que é mais fácil para eu colocar dentro da frigideira. Aqui de tempero eu tenho sal grosso, alho e cebola. Os meus são congelados, tá? Porque eu gosto de deixar congelado. Esse aqui é aquele que é azeite e óleo. E aqui eu fiz a misturinha que tem alho, tá bom? Então o meu é aromatizado. E aqui eu tô usando um molho pronto, mas você pode fazer o seu próprio molho com tomate, com aquilo que você gostar e preferir, pimentão, você põe tudo. O meu vai ser simples assim mesmo, tá? Gente, é um jeito de fazer um molho mesmo. Coloquei um fio de óleo no fundo e agora eu vou colocar o molho de tomate. Gente, eu vou colocar o meu molho aqui, ó, por cima já dos temperos, que é aquele que eu falei, né? Então, eu tô usando uma tachinha de molho, que ele tem que ser mais grossinho mesmo pra cozinhar o ovo. Gente, ó, nesse ponto aqui, ó, que eu já tô vendo o fundo, meu molho tá bem grossinho, é onde eu vou colocar o ovo. Então, eu desligo a frigideira. Ó, as bolinhas estão começando a baixar, que eu vou colocar o ovo. Tá? Gente, ó, já pus um ovo, então como é que a gente vai fazer? Tem que abrir um espacinho para ele ir lá pro fundo, tá? A gema ir pro fundo, ó. Aí você põe aqui, ó. Isso. Bonito, então, um rosto. Fica, é Os mesmo. dois olhos. Agora, para ajeitar a gema, ó, você puxa o molho com leveza para os lados, com a clara, que aí a gema vai ficando mais no meio. É só uma questão de aparência mesmo, vai ficar bonitinho, tá bom? Liguei a panela no fogo baixo e vou deixar uns 3 minutos até começar a esbranquiçar a clara. Gente, deu já 2 minutinhos, mas estava espirrando tanto que aí eu pus uma tampa de alumínio, tá? Eu não tenho, aí eu fiz com papel alumínio a tampa. Eu acabei de desligar o fogo, ainda tem umas bolinhas. Deixei com a tampinha até agora. Então, agora com o fogo desligado, eu deixo mais uns 2 minutinhos para abafar, ó, para terminar de chegar. Eu trouxe aqui para bancada, ó, ele ainda tá quentinho Que porque tava bonito, hein? tampado até agora. A gente come o ovo firminho, porque nosso filho é pequenininho, tem como comer o ovo assim, aquele molinho, cremoso, mas eu gosto Uma delícia. daquele O pão. escorrendo. Então, você deixa menos tempo, tá bom? Antes de tampar. A gente deixou 3 minutos. E deixou depois tampadinho com ele desligado. Deixa, se você gostar mole, deixa uns 2 minutos e deixa tampadinho, desligado depois. Gente, olha que molinho que tá aqui, ó. Não grudou no fundo. Olha que delícia que tá esse molho. Você pode colocar, tem gente que usa na shakshuka mesmo, são muitos, como chama aqui, legumes que as pessoas usam. Tem gente que faz com berinjela, que faz com Põe aí dentro isso? pimentão, tudo no molho. Mas Ah, para legal. criança eu achei um pouquinho mais difícil. Olha, saiu direitinho, fofa. Assim, a Olha gente que tá preocupado lindo! com Eu o pensei que que fosse usar, né? vazar tudo. Mas olha aqui, mostra só aqui para mostrar que não grudou. Ó, não grudou, viu, gente? É super rápido. Minutinho está pronto. E pode servir com pãozinho, ou se quiser, um arrozinho branco. Isso aqui é para almoço mesmo. Arrozinho branco, você tá, ó, comida garantida. Ó, vou mostrar as gemas. Essa aqui, tá? Tudo cozidinho, ó. Nenhuma, essa aqui ainda ficou um pouquinho dessa posição do fogo, ó. Ah, Essa pode tá ser. mais sequinha. Ou ovo também, né? Olho. É, pode ser. E essa aqui minha, ó. Agora eu vou cortar aqui, que delícia. Vamos lá. Nossa, que massinha, olha que Tá vendo? fofo. Ó, Deve estar nada grudado. gostoso. Quero mostrar por baixo que não grudou, porque tem que tomar cuidado se você deixar mais tempo pra não grudar no fundo, ixi. Olha. Oh, eu nem vi você comendo. Vou mostrar embaixo. Nossa, foi super delicioso. Ficou bom? Aqui, ó, começando a dourar o fundo, dá pra ver? Dá pra ver. Então, só presta atenção. Eu tive que deixar mais tempo pra ficar firme, tá? Se você ficar menos tempo, não vai fazer isso. Gente, eu adoro o ovo. Ficou, olha que delícia. Peraí, esse é meu. É. Gostoso? Bom? Nossa. Um arrozinho. Um arrozinho Salada de alface? puro. Café da manhã. Parece que em Israel eles comem isso de café da É? manhã. Nossa, que coisa gostosa! É uma comida israelense, mas é claro que a comida israelense é mega elaborada, cheia de coisa gostosa, temperos, Mas ficou especiarias. muito gostoso. Muito bom. Então é isso. Aproveita aí, se inscreve no canal e deixa seu like para esse vídeo bem longe. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Tchau. Ai, ele veio! Tchau!